talk down just to look up. Getting warmer when I cook up. George Foreman couldn't grill the nigga. Work the clock like a chef. Niggas would talk down just to look up. Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up. 6'3 ain't checked. I just been pulling off strings. I ain't rushing and dance. You ain't pick up my dribble. Ay, I stay on point at all times. Might pass to my nigga. Shoot out a dribble. Ay, niggas would rush to the light in the dark of the night. Now you caught in the middle. Ay, I be a thief in the night. I just passed by that bitch. Now she playing the fiddle. I give the keys, the code of the safe. They never been safer. I know some niggas who owed the faith, but really ain't never been faithful. I know some villains and fiends, and I got some foes, they keeping they space though. Who the fuck told us my boy could pop out the band, start making them waves though? Ayy, love when they talk on my back. Imagine me giving them that. If I give them half of my plate, they'd be like, this is a platter, but it's just a snack. Working, I work, and I work. Business aside from the rap. Niggas make way to the game, get adjusted to fame just to fall off the mat. Ayy, niggas talk down, just to look up. Getting warmer when I cook. Salve, salve, rapaziada, tranquilidade? No vídeo de hoje eu vou estar trazendo aí pra vocês mais uma sensezinha atualizada, né? E como vocês podem ter visto aí no começo do vídeo que eu deixei pra vocês aí uns clipes, né? Pra vocês terem noção de como tá essa sensibilidade. Tá muito top, família, no Gladiadores, Salinha. Também tá bom em outros modos aí que eu não mostrei também, né? Mas eu testei e vi que deu certo. Então já resolvi trazer pra vocês. Tamanho do botão de tiro aí vocês já podem estar vendo ali em cima, né? Na tela, 47%, muito top mesmo. E vocês viram que o vídeo de hoje tá sem enrolação, família. Já vamos estar mostrando a sensibilidade aqui. Daquele jeitão que, é que vocês querem ver, geral 96, ponto vermelho 90, mira 2x88, mira 4x90, AWM27 e olhadinha 30. Lembrando que se você não gosta de olhadinha, pode deixar desativada. E rapaziadinha, antes de eu estar abrindo as configurações do celular, mostrando DPI, velocidade do ponteiro e muitas outras opções para vocês, eu queria estar pedindo para vocês estar deixando um like. Isso vai estar ajudando demais e assim eu vou entender que vocês estão gostando do conteúdo e eu posso estar gravando mais para vocês. E aí também o YouTube entende que vocês gostaram, né? E vai começar a recomendar mais. Não esquece de estar se inscrevendo também, é muito importante, vocês vão estar ajudando demais. Estamos indo rumo aos 7 mil inscritos, né? E não esquece de ativar o sininho também, para sempre que sair um vídeo novo aqui de Sense você ser notificado. Então, rapaziadinha, já estou aqui com as configurações do celular aberto. A primeira coisa que eu vou estar mostrando para vocês é você estar indo em tela, rapaziadinha. Você vai dar um clique em cima dessa opção, avançado e taxa de atualização de tela. Assim que vocês clicar e aparecer aí, vocês deixam no automático, porque vai estar economizando a bateria, né? E quem não gosta de economizar bateria, então não esquece de estar deixando no automático aí, que vai ficar top, vocês podem estar voltando já. E o tamanho da fonte que eu vou estar passando para vocês aqui é padrão, de lei, todo vídeo eu mostro para vocês que é padrão, né? Então se o teu tiver diferente, coloca no padrão aí que vai ficar top nessa sensibilidade. E agora pode estar voltando. E eu vou estar mostrando aqui, rapaziadinha, deixa eu pesquisar aqui em cima, no ponteiro grande do mouse para vocês aqui, ó. Daquele jeitão já apareceu. Vocês vai estar deixando ele desligado nessa sensibilidade do vídeo de hoje. Ele é desligado para ficar top. O acesso com interruptor também, rapaziadinha. Vou dar um clique aqui embaixo, né? Opção de baixo. E vocês vai estar deixando idêntico ao meu aí. Desse jeitinho, nada diferente. Que para não ficar alterado sua sensibilidade, né, família? E agora eu vou estar mostrando a velocidade do ponteiro, né? Que é bem importante você estar deixando ela aí, ó. 3 pontos antes do máximo. É só vocês botar a barrinha no máximo e abaixando 3 pontos, a família, que aí vai ficar idêntico ao meu. Você já pode estar dando ok e aí já pode estar voltando para o começo. E agora, para quem nunca colocou DPI, rapaziada, vocês têm que fazer esse método aqui antes de vocês colocar, para você estar desbloqueando a função onde você vai estar liberando a opção de colocar DPI. Então vocês vão em número da versão, dá 5 cliques. Assim que aparecer que não é necessário que você seja um desenvolvedor, vocês podem estar voltando. Aí vocês vai estar clicando em sistema avançado e vocês vai ter desbloqueado opções do desenvolvedor. Vocês podem dar um clique em cima, hein, família. Só comente com essa opção aqui, vocês vai estar desbloqueando a função de mudar DPI. E agora é só você estar arrastando e tá achando a opção menor largura, que é a opção onde vocês vai estar trocando essa DPI. E rapaziadinha, esse vídeo tá muito explicativo, ensinando passo a passo mesmo como você tem uma sensibilidade boa. Então não esquece de estar ajudando no like. O like ajuda demais. Eu agradeço quem tá deixando o like aí, se inscrevendo também para não chegar ainda esse mês nos 7 mil inscritos. Conto com a ajuda de cada um de vocês que estão assistindo esse vídeo agora. Não esquece de estar se inscrevendo e ativa o sininho, né? Para sempre que sair vídeo novo, você ser o primeiro a estar assistindo. E a menor largura do vídeo de hoje é 805. Dá um ok aí, vai ficar um pouco pequeno, mas quem tá acostumado a usar DPI sabe que fica pequena essa mesma letra. Mas é só entrar no jogo que vai ficar top a sua sensibilidade. Se você gostou, não esquece de estar me seguindo lá no Instagram, que o link tá embaixo na descrição. Sempre que sair vídeo novo, eu aviso lá. Então tamo junto, é nóis, fui, rapaziadinha.